nós estamos mais uma vez aqui fazendo a paralisação do condomínio Ródia, uma vez que nós já assinamos acordo com mais de 115 empresas que garantiram os 8,5% sem parcelamento. E a Ródia, e assim como a Bayer, a Basso, a Terif Itálicos e a Air Liquide, são empresas que não aceitaram fazer a negociação com o sindicato, ou seja, quiseram aplicar em parcelamento de duas vezes o aumento de salário. Por esse motivo, nós estamos parando hoje, mais uma vez aqui, atrasando a jornada da empresa, para que essas empresas sentem com o sindicato e negociem. Eu e mais outros companheiros, nós viemos aqui para poder parabenizar os trabalhadores pela luta que têm feito, pela questão da campanha salarial, e inclusive falar para os trabalhadores da questão da importância das mulheres, a questão da luta nossa que nós temos feito dentro do sindicato, dentro das empresas, a questão do assédio moral e assédio sexual que está colocada para as trabalhadoras o tempo todo nas empresas, nas fábricas. Então a importância... E nossos companheiros estarem lutando, se empoderando, porque o nosso trabalho, além de a gente estar fazendo dentro da fábrica, nós estamos vindo para nossa casa e continuando o outro trabalho. Então a nossa jornada é muito maior. Eu quero dizer que a luta na 3M também vai continuar, porque é um problema político. A 3M não está em crise, nunca esteve em crise. Então o sindicato vai continuar na luta pelo trabalhador. O trabalhador está com o sindicato, isso foi provado na última assembleia, onde os trabalhadores ficaram firmes na assembleia lá, ouvindo. A própria empresa tentou criar um tumulto, mas não amoleceu o trabalhador. Então a gente quer dizer que vai continuar as assembleias até a 3M abaixar a guarda e negociar. Mais uma vez aqui presente na Porta da Ródia, fazendo assembleia com atraso de jornada pela luta, pela reivindicação do aumento salarial integral. Não tem motivo nenhum para a Ródia não conceder o reajuste integral dos trabalhadores, porque o problema não é financeiro, como ela quer alegar, porque ela está se aproveitando de uma crise que vem acontecendo no país para justificar a divisão da reposição salarial. Só que a gente sabe que a Ródia não tem problema financeiro. É puramente uma questão política de tentar quebrar o moral dos trabalhadores para que no futuro, nas próximas campanhas salariais, consiga retirar direitos que estão na convenção coletiva. Quando a classe trabalhadora está junta, não tem patrão, não tem Estado, com certeza a classe trabalhadora sai vitoriosa. Um forte abraço, a campanha salarial continua, vamos à luta e vamos reivindicar o que é nosso.